O alvo são os produtos que costumam ser comercializados no período natalino. Brinquedos, luminárias e artigos de decoração são fiscalizados pela equipe do Instituto de Metrologia, o Imetro. É a Operação Papai Noel, que tem o objetivo de verificar se o mercado da capital está comercializando conforme os regulamentos do Instituto. Essa fiscalização está sendo feita no Brasil inteiro, é a Operação Papai Noel, tá? É sobre os brinquedos, luminárias, as mangueiras e bicicleta infantil. Todos esses produtos têm que ter a certificação do Imetro. A preocupação da loja é proteger o consumidor, é estar conforme as regulações do Imetro, é isso. Os produtos devem ter informações obrigatórias como o fabricante ou importador, CNPJ da empresa, país de origem e indicação da faixa etária, no caso de brinquedos e bicicletas. E todos os dados devem estar em português. A Operação Papai Noel dura uma semana e percorre lojas, supermercados e armarinhos dos comércios varejista e atacadista aqui de São Luís. Segundo o fiscal, muitos estabelecimentos vendiam produtos irregulares, sem o selo de segurança. Essa fiscalização, quando os pais foram comprar brinquedos para a criança, tem que observar principalmente se tem um selo. E as informações, se tiver o selo, já é uma garantia que o Imetro dá para o produto que foi certificado e tem a garantia do produto.